Olá, boa tarde. Eu sou Ana Gabriela Salles e sigo com você agora no Repórter NBR e as notícias do governo federal. Chile e Brasil juntos. Nesta sexta-feira, o presidente Michel Temer recebe o presidente do Chile, Sebastião Pinheira, em visita oficial. Os dois países são parceiros comerciais estratégicos e trabalham para intensificar essa relação. Um dos acordos que devem ser assinados vai garantir equilíbrio a concorrentes brasileiros e chilenos em licitações públicas nos dois países. Brasileiros e chilenos são parceiros estratégicos na América do Sul há muito tempo. Tanto que o presidente do país vizinho, Sebastião Pinheira, incluiu o Brasil na primeira visita bilateral ao exterior após assumir o cargo no mês passado. Antes, ele passa na Argentina. Já o presidente Michel Temer prestigiou a posse do colega, que já havia governado o Chile entre 2010 e 2014. O Brasil é o primeiro parceiro comercial do Chile na América do Sul. Já os chilenos são o segundo maior mercado do Brasil na região, atrás somente da Argentina. O fluxo comercial entre os dois países chegou a 8 bilhões e meio de dólares no ano passado. A pauta exportadora brasileira é bastante diversificada, envolvendo desde produtos com elevado grau de agregação de valor, como produtos do setor automotivo até insumos e alimentos. O Brasil é um grande exportador de carnes em geral é, para o Chile. Essa relação bilateral é, comercial vem crescendo. No ano passado, nós tivemos um aumento de mais de 20% no fluxo bilateral, com o um crescimento de exportações dos dois lados. O Chile integra a Aliança do Pacífico, bloco comercial que conta também com Peru, México e Colômbia. Já o Brasil, junto com a Argentina, Paraguai e Uruguai, forma o Mercosul. Esses blocos vêm se aproximando nos últimos anos. Os dois países têm ainda um acordo de livre comércio desde 1996. Na visita de Sebastião Pinheira vão ser assinados acordos nas áreas de compras governamentais e de serviços financeiros. Com a medida, empresas brasileiras e chilenas vão poder participar de licitações nos dois países. Isto representa para o nosso, as nossas empresas acesso a um mercado ah, de cerca de 17 bilhões de dólares. Não é pouca coisa. Né? Pelas redes sociais, o Ministério do Planejamento atualiza as informações da Conferência de Infraestrutura para o Desenvolvimento da América Latina, que acontece em Buenos Aires, na Argentina. 70 líderes globais e mais de mil participantes discutem as oportunidades de melhoria em setores como transporte, energia, água, saneamento e telecomunicações. O ministro do Planejamento, Esteves Colnago, e o presidente do BNDES, Diogo Oliveira, participam do encontro. O combate à corrupção depende de cada um de nós. Essa é a mensagem principal da nova edição do concurso de desenho e redação organizado pelo Ministério da Transparência e Controladoria Geral da União. As inscrições estão abertas a estudantes de escolas públicas e privadas de todo o país. E quem busca uma inspiração extra na hora de criar o trabalho pode conhecer as redações e desenhos vencedores dos últimos 10 anos em uma exposição aqui em Brasília. Como posso contribuir para combater a corrupção no Brasil? Certamente, essa é uma pergunta feita por muitos cidadãos. Esses estudantes sabem que temos a responsabilidade sobre o presente e o futuro do país. Para a diminuição da corrupção, a gente pode pesquisar melhor sobre nossos governantes, nossos candidatos, para nessa eleição de 2018 a gente poder buscar uma melhor, uma melhor forma de governo. Se a gente mudar essas atitudes, a gente consegue sim ter um Brasil com menos corrupção. Estimular a ética e a honestidade para formar cidadãos conscientes de direitos e deveres, além de despertar nos estudantes o interesse por assuntos como participação social, respeito à diversidade, democracia e a responsabilidade cidadã. Com esse objetivo, há mais de uma década, o Ministério da Transparência e Controladoria Geral da União realiza um concurso de desenhos e redação. Para estudantes de escolas públicas e privadas de todo o Brasil. O grande ganho é realmente a discussão sobre isso. Então a gente precisa discutir, a gente precisa sair dessa situação de indignação passiva. Discutir sobre os temas que ajudam a sociedade, ajudam a gente a ter uma sociedade melhor, mais ética. Os vencedores fazem parte de uma exposição itinerante que agora está na Biblioteca Nacional de Brasília. A mostra reúne 24. Trabalhos vencedores desde a primeira edição do concurso em 2007. Essa estudante ganhou no ano passado com uma redação Todo Dia é Dia de Cidadania e dá uma aula sobre como praticar a cidadania e a honestidade. Pensa mais no meio ambiente e nas pessoas, não só em mim, mas em todos e na escola, a trazer uma escola para ficar, ser melhor para os outros alunos que ficaram lá. A diretora da escola da Júlia diz que a lição sobre honestidade já se espalhou entre os alunos e chega até os pais. Até a questão do sinal vermelho, quando o pai passa. Ele fala assim, não pode, está errado, você pode causar um acidente para alguém. Então, a pai, olha, está vendo ali, aquela senhora furou a fila, ela não pode. Então, são essas questões que ele coloca para o pai, que ele. e são é dia a dia deles. Né? Eles não têm aí da ideia de que ah, alguém é mais corrupto ou menos corrupto. Então, é isso que a gente consegue trabalhar. São as ações do dia a dia deles, indicando né, o que é errado, o que é certo e que eles vão levando. Em Brasília, a exposição já percorreu shoppings e eventos na área de educação. Desde a primeira edição, a iniciativa já mobilizou quase 2 milhões e meio de estudantes, 86 mil professores em 14 mil escolas de todos os estados do país. E com o tema Ser honesto é legal, a nova edição do concurso da CGU já está com as inscrições abertas. As inscrições elas são feitas no site do Portazinho da CGU e qualquer escola pública ou privada pode participar qualquer aluno da educação básica, inclusive a categoria de educação de jovens e adultos. Todos os detalhes sobre as inscrições para o concurso de desenho e redação da CGU estão disponíveis na internet. Nós ficamos por aqui, você pode rever as reportagens no YouTube. Toda a nossa programação também está na página da NBR na Internet. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.